A gente fala agora a respeito de um chá de mulheres da Igreja Palavra Fonte de Água Viva. Esse evento vai acontecer no dia 28 de setembro, no Papilão Eventos, às 15 horas. Para a gente falar sobre esse evento, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Marivalma Suzuki e o pastor Júlio César Suzuki. São os nossos entrevistados do dia para a gente falar sobre esse evento. Marivalma, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Aninha. Que prazer estar aqui no seu programa. Eu vim para estender o convite a todas as mulheres, jovens e adolescentes de Três Lagoas para estar participando conosco dessa tarde. Vai ser uma tarde maravilhosa de adoração, uma tarde de comunhão, uma tarde maravilhosa na presença do Senhor. E eu quero convidar todas de Três Lagoas e região. O que que levou vocês a organizar e o porquê desse evento, Marivalma? Esse evento é um evento religioso, né? Já estamos organizando, é o nosso 11º chá. Então, nós começamos de uma maneira pequena ali na igreja, com 80 mulheres. E foi crescendo. Hoje, nós estamos aí fazendo para 600 mulheres, né? No Papilon Eventos, que é um lugar maior, né? Para que as pessoas de Três Lagoas e região, elas realmente sintam ali a presença do Senhor. Ela tire um tempo, né? Porque muitas vezes nós temos a vida tão corrida. E o Senhor nos chama para um tempo. É um tempo de comunhão. Um tempo ali que você está na presença do Senhor, um tempo que você revê amigas, né? Porque chega ali, você revê amigas e você recebe uma palavra de esperança para sua vida. Bom, vou conversar também com o pastor Júlio César. Sim, pastor, bom dia, seja bem-vindo, né? Falar um pouquinho da importância desse evento, conforme a Marivalma estava explicando pra gente. Sim, sim. Esse evento é um evento que acontece, na verdade, a 11ª edição. Uhum. Né? Então, é interessante citar isso, porque demonstra a nossa experiência em fazer esse tipo de evento religioso e também demonstra a credibilidade para a cidade e para a sociedade de Três Lagoas, né? Que está nos assistindo e nos ouvindo agora. Um evento que começou pequeno, né? Ainda quando nossa igreja estava iniciando aqui em Três Lagoas, né? E se tornou um evento dessa forma. Agora já é o segundo ano que nós estamos indo para fora das paredes da igreja, por não já comportar mais dentro do ambiente, né? E foi de uma maneira ousada, né? E de uma maneira direcionada por Deus, né? Que nós levamos o evento para o Papilon Eventos, né? Em Três Lagoas. E lá é um evento que nós buscamos levar a palavra de Deus, né? Para a população. Porque é um evento aberto, viu, Aninha? É um evento aberto, né? Tanto para quem frequenta uma igreja evangélica ou uma igreja católica ou qualquer outro tipo de denominação religiosa, está aberto, porque lá tem louvores, adoração, né? A comunhão das pessoas. É um evento para celebrar também a amizade das pessoas, como a Neca citou, porque é um evento para, é uma oportunidade para rever amigas, né? E já ficou um evento, eu tenho citado isso nas nossas redes sociais, né? Já virou um evento tradicional aqui em Três Lagoas, né? No meio cristão. Então é uma alegria, é um prazer que nós fazemos esse tipo de obra. Nós fazemos debaixo de uma liderança pastoral. Eu sou pastor, mas sou um dos pastores da Igreja Palavra Fonte de Água Viva, porque eu sou pastor do Ministério de Louvor. Sou cantor também, né? Tenho músicas gravadas, autorais, no meu canal. Mas nós temos o irmão da Marivalma, que é o pastor Adervan, né? Amâncio, que é o pastor-presidente da igreja. Então, debaixo dessa liderança, né? Dessa condução ministerial, que nós estamos fazendo esse evento há 11 anos já. E qual que é a programação? O que que vai ter ali para as pessoas entenderem? Nós começamos, vai começar às 15 horas, né? Então, ali tem um ambiente muito preparado, um ambiente todo organizado, decorado, Aninha. Então, a pessoa chega, ali ela vai tirar uma foto, ali ela vai rever amigos. Ali já tem preparado, aí nós começamos com adoração. Tem um tempo de adoração, de louvores, né? Depois vem a palavra. Nós estamos recebendo este ano 6 pastoras do Rio Grande do Sul, que são do movimento de dentro para fora. São pastoras que andam, né, pelo país, pregando a palavra, orando também, pela, né, pessoa, pelo exterior também. Então, esse ano nós estamos, convidamos elas. Ano passado, nós já fizemos um evento no Papilon. Também elas ministraram e foi uma bênção. Então, ali a pessoa chega, ela vai receber uma palavra de direção para a vida dela. Ela vai receber uma esperança, ela vai receber uma oração, se ela desejar, né? E aí tem muitos alimentos, né? Salgadinhos, bolo, quitutes, doce caseiro,
tudo assim, nós tentamos fazer, Aninha, tudo com a máxima excelência, né? Que legal. Então, por isso que o evento tem crescido. Começamos aí com 80 mulheres, estamos com 600 mulheres já. É, os convites, né? Se a pessoa quiser adquirir, entra nas nossas redes sociais, no Instagram da igreja, Palavra Fonte de Água Viva. E adquire o seu convite. É chá das mulheres. Só mulher participa ou não, Alberto? Só mulher. Homem não pode jovem participar. Jovem e adolescente. Homem não. Só para as meninas só mesmo, mulheres. Né? É o momento que ela vai deixar ali os filhos com o marido e vai tirar uma tarde para ela. Que maravilha. Né? Falando na igreja, onde está localizada a igreja, aqui, pastor? Aqui na rua Netuno, é, próximo ao antigo. Vou citar esse lugar, porque é bem fácil das pessoas localizarem que são daqui de Três Lagoas, né? Ali na Vila Alegre, na famosa Vila Alegre aqui de Três Lagoas, na rua Netuno, ao lado do antigo supermercado União. Bem ao lado, muitas pessoas conhecem, né? É um prédio bem grande de esquina que nós estamos ali, localizados aqui em Três Lagoas. Temos igreja também em Taubaté, também, né? Em São Paulo, pertinho de São Paulo ali, a cento e poucos quilômetros de São Paulo. E temos uma igreja também em Campo Grande, na nossa capital também. Aqui em Três Lagoas, quanto tempo a igreja tem? Nós já temos há 13 anos. 13 anos. Que legal. Fez 13 anos que a igreja está. Qual que é o horário de funcionamento, os dias de funcionamento? Terças-feiras, nós temos cultos, né? De celebração ao Senhor às terças-feiras, das 19h às 21h, tá bom? Nós temos quartas-feiras, os cultos só para mulheres. Só para mulheres, né? Nós temos quintas-feiras também, das 19h às 21h. Temos domingo de manhã, das 9h até as 11h. E domingo à noite, das 19h até as 21h. Quem quiser adquirir o convite, ainda dá tempo? Ainda nós temos aí, nós estamos na reta final, né? Na reta final. Tem alguns convites ainda, não tem muitos. Inclusive um para você, né? Nós trouxemos um para você. A pessoa que quiser adquirir, pode entrar em contato comigo, posso deixar o número? Claro. É 679-9338-2185, esse é meu WhatsApp. Ou a pessoa entra no Instagram da igreja, né? Ali ela vai ver o contato. As nossas redes sociais, adquire o convite, o valor é R$85. É um valor, o evento não tem fins lucrativos, viu? Todo o dinheiro arrecadado é usado no próprio evento. Como eu disse, a gente faz tudo com excelência, né? Então, nós quisemos optar por um lugar bom, um lugar climatizado, né? Para oferecer o melhor conforto possível. Oferecer um conforto, tudo decorado, tudo feito com muita excelência mesmo. Então, esse valor do convite... Porque essa é a visão do nosso ministério. Então, o valor do convite nós revertemos todo no próprio evento. Que legal. Para que fique um evento realmente bem estruturado. Vocês têm projetos sociais aqui na cidade? Como que, é o trabalho de vocês? Eu estou com um projeto novo, maravilhoso, que nasceu no coração de Deus. Chama De Mãe para Filho, um Legado de Amor. É um projeto onde nós, as mães, estamos ensinando as nossas filhas e as meninas da igreja ou quem deseja, da população. É a palavra de Deus. Funciona toda segunda na minha casa. Eu fiz o projeto na minha casa, porque o Senhor disse que é mãe. É uma extensão, né? É dentro da casa, é uma extensão da igreja. Temos outros projetos na igreja, tem um projeto de música, que depois o pastor Júlio vai falar. Mas esse projeto realmente, ele tá brotando assim de uma forma muito linda. E nós fizemos agora um curso de manicure. Né? Não é um curso profissionalizante, é um curso de desenvolver talentos. E ali as meninas foram lá para casa, né, as meninas, e nós ensinamos para ela, as irmãs, que era manicure, deu, né, primeiro ali o ensinamento básico da manicure, e nós demos a palavra, fizemos oração. Aninha, você pensa que tempo maravilhoso. Até nesse chá, eu pedi para as mães levarem suas filhas, porque nós vemos assim um mundo tão difícil, né, tá muito difícil. Principalmente para as meninas novas, né? Muito... Sem referência, né? Muito sem referência, né? Então, nós estamos trabalhando nisso, né? Tem sido lindo, lindo mesmo. Muito bom, né? Tem que ajudar. Pastor, e esse projeto musical, ele acontece como? É um projeto musical que já tem vários anos dentro da nossa igreja, né? Deus colocou isso no meu coração. Conversei com o pastor Adervan. E nós iniciamos um trabalho de ensinar, preparar, né, as crianças e os adolescentes instrumentos musicais, aprender instrumentos musicais, né? E ali eles aprendem violão, aprendem teclado, aprendem bateria, né? Já tivemos aula de voz, de canto também, né? Aula de contrabaixo. E é uma benção, porque é uma realização para nós termos essa juventude, ao invés de estarem em outros locais, fazendo outras coisas que poderiam prejudicar o futuro dessas crianças e desses adolescentes. Eles estão passando uma manhã conosco lá na igreja, né? Sendo ministrados pela palavra e sendo também ensinados também com os instrumentos.
É muito bom esse projeto. Enfim, as igrejas, de um modo geral, eu sempre falo, independente da religião. Sim, verdade. O trabalho que as igrejas fazem social é muito importante, gente. Principalmente diante do que a gente tem vivido aí. É o que vocês disseram, pessoas sem referência, infelizmente, famílias desestruturadas. É. E as igrejas têm um papel fundamental nesse processo de ajudar a nossa sociedade, né, Marivalma? E todos os projetos, Aninha, não tem custo, né? Muito bom. Pra pessoa, não tem custo. Inclusive isso, a igreja mantém os projetos, nós mantemos os projetos, né? E para que a pessoa possa realmente, porque tem gente que não tem condições, mas tem um sonho de fazer um teclado, né? Tem um sonho de fazer um violão. Então ali, ele recebe a palavra, faz uma aula, né? É, tem um lanchinho. Então tudo isso é uma obra social também. Com certeza. Né? Fora outras coisas que nós fazemos, e a palavra nos ensina que nós não devemos, de certa forma, dar publicidade para aquilo que nós fazemos, entendeu? Mas temos obras sociais também que nós fazemos e que, inclusive, eu não vou dar essa publicidade aqui agora, mas nós fazemos e as pessoas que recebem esse tipo de ajuda da igreja, elas sabem que a nossa igreja faz esse tipo de obra também social. É, mas é muito bom. E eu faço questão de divulgar, da gente precisa mostrar o lado bom das coisas, né? Sim, muitas verdade. Vezes a gente só mostra tragédias acontecendo, mas a gente tem que mostrar o que de bom as igrejas fazem também, até para servir de incentivo, enfim. Verdade, isso é fundamental, o trabalho de vocês. Eu quero agradecer a presença e deixar os nossos microfones abertos para que você possa reforçar o convite, para as pessoas participarem, quem quiser participar desse chá. Tá bom. Aninha, eu que agradeço, né, a abertura no seu programa. E quero deixar esse convite para que as mulheres de Três Lagoas e região, porque tem vindo gente, vai vir gente, caravana de Campo Grande, Andradina, Castilho, Araçatuba, Presidente Epitácio, né, e outras cidades aí que estão querendo formar as caravanas para vir. Então eu quero estender esse convite, dia 28 de setembro, às 15 horas, no Papilão Eventos, é aquele da rodovia, tá, Aninha? Aquele da rodovia. É, às 15 horas o senhor tem um encontro marcado com essas mulheres. Legal. Obrigado, pastor, também. Eu que quero agradecer a você, né? A toda a diretoria do Grupo RCN, né? Eu conheço eles, né? A gente tem a oportunidade de conhecer eles há muito tempo já. A toda a equipe que está nos recebendo aqui. Ana, é uma alegria estar aqui. Uma honra para nós. Nós nos sentimos, assim, privilegiados, né? Privilegiados pelo Senhor. Deus abriu essa porta para nós aqui. A gente sabe da importância que tem esse grupo na cidade, o respeito, né? E o carinho que vocês têm pela população de Três Lagoas, né? Que Deus abençoe você. Amém. Que Deus abençoe a sua equipe, amém, né? Que Deus abençoe esse evento, né? Que Deus abençoe a cidade de Três Lagoas. Amém. Obrigada, viu? Sejam sempre bem-vindos.